São 109 anos da fundação do município, mas as histórias locais se iniciam em um tempo ainda mais distante. É o caso do surgimento de Ferradas, atual bairro de Itabuna, que surgiria antes mesmo da emancipação da cidade, em 1815. De Ilhéus, a Vitória da Conquista, era uma mataria bruta. E só existia Ferradas. Esse nome surge porque tinha um banco de pedras aqui no Rio Cachoeira. Então os índios deram a esse banco de pedras o nome de Ferradas. Como tinha fracassado a tentativa de aldeamento de Ilhéus, no Almada, e as colonizações também tinham fracassado, isso em 1815, o ouvidor de Ilhéus, Baltazar da Silva Lisboa, entendeu que era necessário transferir para outro local o aldeamento, os aldeamentos que tinham fracassado. Então ele vislumbrou que o eixo central para que pudesse ocorrer a expansão seria então esse ponto denominado Ferradas, onde já existiam aldeias indígenas. Mas existir aldeias indígenas não significava que tinha o aldeamento indígena. Para que existisse um aldeamento indígena, era necessário que tivesse uma capela e um cemitério. Foi então que Baltazar da Silva Lisboa construiu, e no dia 4 de julho de 1815 ele dá Ferradas como fundada e comunica ao vice-rei do Brasil, ou então Conde dos Arcos, que no dia 17 de março de 1816 determina a chegada aqui de Frei Ludovico. Jorge, que nasceu e foi criado em Ferradas, é de uma das famílias mais antigas do bairro e tem parentesco com uma pessoa para lá de especial, o escritor Jorge Amado. A mãe de Jorge Amado era tia de meu pai. E Jorge Amado nasceu aqui em Ferradas em 1912, juntamente com meu pai. Meu pai nasceu também em 1912. Jorge Amado nasceu do outro lado do Rio Cachoeira, numa fazenda, e se mudou aqui para essa casa em Ferradas devido às enchentes que acontecia na época, que alagou toda a fazenda dele, e ele se mudou para aqui. Jorge Amado foi um desbravador que levou o nosso nome de Ferradas, de Itabuna, de Ilhéus, ao mundo, através de seus romances. É uma das mais antigas, né? Meu pai nasceu aqui nessa vila de Ferradas. Temos também a família Veloso, a família dos Britos. E Ferradas contribuiu muito para o crescimento da nossa cidade de Itabuna. A casa que o escritor morou permanece como uma referência na localidade e se transformou em um pequeno museu. Algumas residências que ainda possuem a mesma estrutura de quando o bairro começou a ser construído também preservam um pouco da história da localidade. Outra peculiaridade de Ferradas é que o bairro é o único da cidade que possui um cemitério, construído desde o surgimento da região. O cemitério é importante porque ele continua no mesmo local. A única coisa que ocorre com esse cemitério é que as coisas em Ferradas, elas acontecem sempre ao avesso. Por exemplo, nós temos um cemitério e não temos um velório. Então, os velórios são nas residências das pessoas. Já na Mangabinha tem uma casa que marca o princípio de toda a história do bairro, construída pela figura que daria nome ao local e presenciaria todo o início do seu desenvolvimento. João Dantas Carvalho, mais conhecido como Zito Mangabinha, é um dos herdeiros. Vive nesta casa até hoje e lembra com carinho das histórias vividas pelo pai. Eu nasci em 1938. Naquele quarto ali eu nasci e tenho 81 dormindo no mesmo lugar que eu nasci. O seu pai que começou a construir essa casa aqui em 1907 ainda, em 1907, quando ele chegou de Sergipe. Aqui era a passagem dos tropeiros? Aqui era a passagem do tropeiro. Aqui tinha uma casinha de taipa e aí ele começou a construir a casa aqui. E aí os tropeiros passavam? Aí passava a tropa aí na frente, os burros, tudo carregado de mercadoria. Que ia, vinha com a...
com a mercadoria de Minas Gerais e voltava para Minas Gerais por aqui. Isso aqui era passagem para ir para Itabuna e para Ilhéus. E olha, aqui no interior dessa casa que tem mais de 100 anos de existência, que a gente vai reunir histórias importantes, não só aqui para Mangabinha, mas para a história de Itabuna também, né? O senhor Romildo, por exemplo, vai falar dos eventos aí, dos grandes eventos que Mangabinha acabou projetando Itabuna aí para o país inteiro aí, né? Eu fui um dos primeiros a divulgar o bairro da Mangabinha. Cheguei em 1955, minha profissão já era locutor de alto-falantes, daí minha primeira amizade foi com o senhor Zito Mangabinha, como é conhecido o João Dantas Carvalho. E fazemos questão de dizer que daqui saiu a propaganda que impulsionou Itabuna no país. Porque com o líder social da Mangabinha, clube que nós fundamos, ele me cedeu o local para fazer o barracão em cima. Era um barracão de madeira, mas com um coração lindo, lindo, feliz que todo artista que vinha de fora voltava satisfeito. A senhora também já é companheira dele há muito tempo. E além dessa história toda com os eventos, né, a própria fundação do bairro que o senhor João contou, também tem um parentesco aí com Firmino Alves, é isso mesmo? E com o fundador de Itabuna. Gente, é muita história. Firmino Alves era meu primo e o velho Sibirim do Amor Divino era meu bisavô. O avô de minha mãe. E é importante a gente estar passando essa tradição aqui para outras gerações também, para que isso seja, não seja esquecido mesmo, né, gente? Exato, certo. Alguns pontos que ficam onde hoje se encontra o centro de Itabuna também fazem parte da história da cidade e marcam a atual essência da economia do município, que se tornou referência na região através do comércio e dos serviços. Itabuna, na realidade, começou junto do rio, no beira-rio, como quase todas as cidades do mundo começam assim. Depois ela foi se expandindo, né, formando essa área aí onde hoje nós temos a Praça Tami, que foi a principal área, inclusive o primeiro centro mesmo de Itabuna. E o primeiro bairro que surgiu foi o bairro do Pontalzinho. Mas a cidade começou, nós sabemos todos, por causa do cacau, e foi se desenvolvendo, foi crescendo e hoje é uma referência regional, né? Uma das mais importantes cidades aqui da região. E o que trouxe toda essa gente, inclusive a maioria das pessoas, naquela época eram de fora, principalmente do Sergipe e de outras regiões do Nordeste, por causa do cacau. E o crescimento da cidade não para por aí. Todos os bairros estão crescendo muito. É claro que falta muita infraestrutura, muita coisa vai surgindo sem acompanhamento, mas a cidade, de maneira geral, ela tem crescido e se desenvolvido bastante. E é uma cidade de referência. Sempre que a gente sai para algum lugar e fala de Itabuna, eles identificam logo. E junta logo, Itabuna perto de Ilhéus, né? Então são os dois polos fortes daqui, sendo que Ilhéus é mais para a área do turismo e Itabuna é mais para a área do comércio, dos hospitais, das clínicas. Isso aqui é muito mais forte que qualquer outro lugar por aqui.